acho que eu iria sair correndo pra algum lugar, pedir ajuda pra eu ir em algum carro. Eu ia pegar uma nave, eu ia sair voando. Eu pegaria meu casaco e puxaria pra cima como se eu fosse maior que ele. Aí ele ficaria com medo. Eu ia falar que ele era fofo, e daí ele vinha em mim, e daí eu ia dar carinho nele. Escuro, assim, breu. É quando o lugar tá escuro? Eu acho que é um lugar bem escuro, que às vezes pode dar medo. Uma coisa que você não enxerga direito, pode ser muitas coisas. Quando você, por exemplo, seu amigo, ele tem alguma coisa que você queria ter, aí você fica falando mal da coisa. Você, é... Quando uma pessoa, ela fica com ciúme de você? Sim. Eu acho que é tipo quando a pessoa tem ciúme, assim, que ela quer ser uma pessoa ou quer ter alguma coisa. É quando alguém está com você? Você está com alguma pessoa, assim, tem a presença dela. É quando a gente está presente no momento, está fazendo o que a gente está fazendo, não está pensando no futuro, o que a gente vai fazer, o que a gente está fazendo agora. Que ela está junto com uma pessoa ou está presente no lugar, assim. Arte, para mim, são coisas que você vem da sua imaginação e você coloca como uma pintura ou como uma ação. Ah, eu acho que é desenho, ou fazer assim, arte, fazer coisa errada, assim. Usar nossa criatividade pra inventar alguma coisa. Uma pintura, uma escultura. Pode ser uma pintura, pode ser uma coisa bonita, pode ser uma bola. Bonito, cheiroso, alguma coisa assim. Eu acho que é uma pessoa que não só ela é bonita, mas também que ela é legal. Ela é beleza por fora e por dentro. Ou é uma pessoa que tem um rosto bonito, ou é uma pessoa que ela faz coisas muito boas para as pessoas. Depende, não precisa da aparência. Uma coisa linda, uma coisa, uma paisagem. Eu acho que alguma coisa que assim não é muito bonita, que é meio feia, sabe? Uma coisa que você não gosta. Você se achar, porque você pode ser ou não ser. Você se achar meio feio, assim. É quando uma pessoa é feia. Música